criativos e criativas, bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E no vídeo de hoje nós temos a nossa caixa Milk sem fita, nesse formato aqui, ó, maravilhoso, de barraquinha. Gente, eu tô num amor por essa caixinha que tu não tem noção. E sim, tem arquivo gratuito pra você baixar aqui no box de informações. E pra você ter acesso a esse aqui, eu só tô te pedindo, sabe o quê? Deixa um like, para ali, já deixa um like aqui pra mim, tá bom? Que olha aqui, gente, fiz com todo carinho essa caixinha aqui. Vai ter o passo a passo certinho aqui no vídeo de como montar pra você ter essa caixinha aqui, ó, linda aí na sua festa junina. Olha que perfeita, gente. E ó, com fecho fácil aqui, ó, pra você colocar os docinhos. Gostou então? Então continua aqui, tá? Bora pro vídeo. Bora. Voltando aqui, antes de tudo, deixa eu falar a altura da caixinha, gente. Aqui, ó, ela tem 8 centímetros por 5,5, né? Se você pegar desde o topo, ela vai dar 9 centímetros por causa dessa abertura aqui, certo? Então agora vamos pro vídeo mesmo. Então, pra começar, você vai fazer o download do arquivo. O arquivo, o primeiro link que tá aqui no box de informações, ele está em PDF. Você vai baixar, ele já vai estar do tamanho de uma folha 4. Pronto pra você fazer a impressão. A impressão eu faço em impressora jato de tinta. E eu tenho um vídeo aqui no box de informações também mostrando para vocês quais as configurações que eu uso na minha impressora. E você pode assistir esse vídeo e ter ideia de procurar onde você procurar na sua impressora. A minha é uma Epson L380. Para fazer a impressão, eu uso o papel offset da Chambril, 180 gramas. E eu sempre peço para vocês que usem uma gramatura de pelo menos 180 gramas para que ele possa ter uma firmeza na tua caixa. Se você quiser usar 240, uma gramatura maior que 180, pode usar. Só não indico gramatura inferior, combinado? Dito tudo isso, na folha nós temos a caixa e todos os desenhos, eles já estão na caixa, não tem nenhum aplique externo. Então, a gente já vai começar fazendo o quê? O nosso recorte em todo o contorno, tá? Nessa linha lisa aqui, que aparentemente você não vai ver porque ela é branca, tá? Do mesmo tom aqui das linhas de dobradura. Então, é só você vir aqui, ó, e recortar, gente, todo o contorno da tua caixa, tá? Tá vendo que dá pra ver certinho aqui? Só você seguir cortando. Com o recorte feito, agora nós vamos pra parte do vinco. Agora eu quero te explicar certinho aqui. O que que acontece? O vinco, né, que é pegar agora um objeto que tenha uma pontinha assim, gente, como esse daqui, tá vendo? Pode usar a tesoura também. E é vir com a régua e marcar. Essa marcação vai ajudar na hora da dobradura. Mas antes de tudo, eu quero conversar contigo, porque nessa caixinha em específico, vocês não vão conseguir ver aqui, ó, as linhas pontilhadas, mas elas passam por aqui. Então, o que que eu fiz, ó? Eu deixei aqui em cima a linha pontilhada para você saber onde você vai posicionar a régua. Ela vai descer em linha reta, daqui de cima até aqui, ó, que é onde vai dar a dobradura da caixa. Então, eu posiciono a régua com uma ponta aqui em cima e a outra ponta aqui embaixo, onde finaliza essa parte aqui. Posicionei, venho com o objeto e pressiono. Eu vou estar vincando, né? Vou marcar onde eu vou dobrar depois. Aqui a mesma coisa, ó. Tem aqui em cima a pontinha que eu deixei, ele vai se encontrar aqui embaixo. Pressionei. Então, você vai fazer em todas essas partes deste jeito que eu te mostrei aqui. E agora, nós vamos aqui, ó. Aqui, tu não consegue ver nada, tá? Só que, o que que vai te... Aqui, tu não dá pra ver nada da linha. Mas o que que vai te guiar? Essa ponta aqui. Porque essa parte aqui é a parte de cima e essa parte de baixo. Porque ela dá aquela virada, né? Então, a gente vai fazer o seguinte. A gente coloca aqui nessa ponta a régua e vamos deixar ela reta até chegar lá embaixo. Todo o vinco feito, agora nós vamos começar a dobrar, gente. Então, nós vamos nas partes em que a gente vincou e vamos dobrando, sempre com cuidado, tá? Pode usar a mesa como base para você pressionar bem e que você possa começar a dar o formato da tua caixa, tá? Que ele fique bem certinho para ficar um formato bem bonitinho. Não esqueça que tu tá trabalhando com papel, papel rasgo, papel à massa, então... Coloque todo o teu cuidado na hora que você for fazer. Aqui também, vamos dobrar. Ó, aqui também tu consegue ver, ó, ele fica retinho aqui, ó. Então, quer dizer que a gente fez o vinco certinho, ok? Agora, aqui, gente, nessa parte aqui, nós vamos dobrar da seguinte forma. É pra dentro. Então, aqui, tu tem que fazer ele cuidando assim, ó.
Daí tu vai cuidando, ó, tá vendo? Porque ele vai dar esse joguinho aqui, ó. Aqui é a mesma coisa, vai fazer pra dentro. Essa parte aqui é bastante cuidado, tá? Vai fazendo e tu vai pegando a prática, ó. Porque daí ele vai fazer esse jeitinho aqui. Então, tu vai fazer agora o quê? Coloca ele com a parte branca pra cima sobre a mesa. Traz essa parte pra cá, que tem essas duas abas menores. E aqui, nós vamos passar cola. A cola que eu uso é a cola pano, tá? Eu gosto muito da cola pano, ela seca bem rápido. Tem esse biquinho aqui maravilhoso. Se quiser, pode usar cola bastão, pode usar cola branca. Fique à vontade, tá bom? Ó, coloquei ali, agora eu trago essa parte pra cá, colo aqui. Olha só, pressionei aqui, ok? Eu já vou virar antes que seque pra mim ajeitar a minha caixa aqui, ó. Pra que ela fique ajeitada certinho ali. E eu finalizo aqui, entendeu? Ó, então, passei aqui, passo o dedo pra que ela fixe bem, colou certinho. Aqui na parte de baixo, nós temos o fecho fácil, tá? Que aqui, é por aqui que tu vai depois rechear tudo certinho. Então, vai essa aba pra dentro, essas outras duas aqui. E essa aqui vai entrar aqui. Simples. Olha aqui como fica bem bonitinho. Então, por aqui que tu vai rechear a caixinha depois. Só tô fechando ela aqui já, porque a gente vai fazer agora a colagem dessa parte de cima. Que vai dar esse sentido aqui pra nossa barraquinha. Olha que linda que vai ficar essa barraquinha, gente. Então, o que que tu vai fazer agora? Essa aba vai entrar aqui, ok? Pra ela entrar e ficar ali, aqui tu pode passar fita dupla face ou mesmo a cola, tá? Vem aqui e passa a cola. Sempre com bastante cuidado. Não esqueça, gente, que você tá trabalhando... Eu, no caso aqui, né? Tô trabalhando com papel... Com a impressão a jato de tinta. Então, sempre quando a gente molha, a gente corre o risco de borrar. E a cola, por si só, já borra, né? Então, eu coloquei aqui e agora eu vou segurar e pressionar. Tu pode utilizar aqui pra pressionar agora. Coloca aqui um objeto por aqui, ó, e tu vai apertando, tá vendo? Daí, tu pode usar diversas formas, mas, ó, essa aqui de tu colocar o objeto aqui, ó, e segurar aqui em cima... Dá super certo, porque toda vez que você vai passar a cola, você precisa dar uma pressão em cima para que ele junte as duas partes. E é isso que a gente tá fazendo aqui. E dá uma olhada como ficou essa caixinha, gente. Olha que maravilha que ficou, gente. Eu tava muito com vontade de fazer uma caixinha nesse estilo de barraquinha aqui pra nossa festa junina. E deu super certo. Porque daí essa partezinha aqui de cima fica como se fosse mesmo a cobertura da barraquinha. Aqui ele tá atendendo. Olha aqui, ele dá essa continuidade aqui pra trás, tá vendo? Ó, a fogueira, a menininha, olha o balão também. O balão também faz aqui assim, ó, essa dobradurinha dele aqui assim. E o menino, então, olha que linda que ficou. As bandeirinhas, elas vêm como se elas estivessem coladinhas aqui, ó, na haste da nossa barraquinha. E ficou pronta, gente. O que que tu achou dessa caixinha? Me conta aí o que que tu achou, se tu gostou. Eu espero de coração que tu tenha gostado, que tu aproveite, que tu faça e que você tire foto e manda pra mim lá no Instagram, @deisecriativa, me marca lá ou manda no ateliê deisecriativa@gmail.com, que eu vou amar demais ver as fotos de vocês reproduzindo aqui os meus itens. Então, muito obrigada por ter acompanhado. Um beijo, fica com Deus e até a próxima. Fui!